viu? Glória a Deus. E nesse tempo especial, de aniversário da senhora, do Lúcio, eu não sabia, mas glória a Deus. Que bom, fazer aniversário até no mesmo dia. E tem uma sua filha que também fez por esses dias? Ou vai fazer por esses dias? Fez no sábado. E essa pequenininha aqui fez agora 18. Fez no dia 28. E ainda tem. O dia 20 tá lá, a turma do dia 20 lá. Tá por ali. Glória a Deus, olha só, gente, muito chique. Então, um mês de aniversário, Churrasco mês amanhã. de festa. Churrasco amanhã. E o churrasco amanhã? Não sei não. Posso ouvir um amém? Não deles, né? Muito bom. Então, nós estamos assim, muito alegres, né, por essa oportunidade, por estarmos juntos aqui, reunidos diante de Deus. E agora, para compartilhar a palavra, para podermos falar com Deus, no momento do louvor também é um tempo de comunhão, né, de convivência com Deus, falando com Ele. E agora nós vamos estar refletindo na palavra do Senhor. Nós vamos ler no Salmo de número 118. Acho que eu vou trocar com a Raquel, hein, de lugar. Vamos fazer assim, para eu ficar de frente para a dona Enedir. Aí eu consigo vê-la e ela também consegue medir, fica mais fácil. Estou vendo quase todo mundo. Muito bem. Então, Salmo de número 118, nós vamos ler alguns versículos, mas para começar é um único. Depois a gente vai estar recorrendo a algum outro. Mas vamos começar pelo versículo 15. Olha o que diz nesse texto. Nas tendas dos justos há voz de júbilo e de salvação. A destra do Senhor faz proezas. Amém? Vamos orar? Mais uma vez. Obrigada, Senhor. Obrigada por essa oportunidade que o Senhor nos dá de estarmos juntos como família da fé, diante do Senhor, Pai, desfrutando da Tua presença. Muito obrigada, Pai Santo. E sim, igual o texto diz, com voz de júbilo, de alegria, Pai, e de gratidão pela vida da dona Enedir, do Flávio, da sua filha, a netinha aqui também, Pai. Mas aqui ao lado, outro familiar, nós te louvamos, Pai, porque o Senhor tem sustentado essa família e porque cada pessoa, Pai, é uma bênção do Senhor. Louvado seja o teu nome, Pai Santo. Santo é o Senhor, Deus poderoso. Continua a tua grande obra, Pai, nesse tempo especial, quando a gente vai parar tudo para refletir na sua palavra. Que o Senhor tenha liberdade em nosso meio, nos dê discernimento, entendimento da Tua palavra, Pai. Fale aos nossos corações, como foi dito, é o nosso desejo, nós precisamos da Tua palavra, Pai. Ela é alimento para nós, nos guia na vida, dá direção, nos corrige também. Oh, Deus esteja falando conosco. Consagramos ao Senhor este tempo, orando, confiantes, no nome de Jesus. Amém, amém. Glória a Deus, glória a Deus. E esse texto, ele tem semelhanças, né, com o dia de hoje. Pelo motivo de alegria, de festa, de aniversário que a gente está presenciando hoje aqui, olha só a primeira expressão que a gente viu aqui, ó, nas tendas dos justos, a voz de júbilo, a alegria. Quem não gosta de alegria? Quem não gosta de festejar, né? Então nós estamos aqui jubilosos diante de Deus, alegres, festejando a vida da dona Enedir, do Lúcio, de sua filha, a outra netinha que passou por aqui, fez uma surpresa, né? De repente ela apareceu aqui, mas aqui à frente, né? Mais alguém fazendo aniversário. Glória a Deus, todos nós gostamos de estar felizes. E o Senhor tem uma alegria para nós, uma alegria indescritível, que a gente vive agora e eternamente. O Senhor Jesus nos falou dessa alegria lá no Evangelho escrito por João. Ele fala assim: agora vocês estão um pouco entristecidos, porque ele está falando que ele ia até o céu, mas depois ele também voltaria. E a alegria que ele tem para nós, ninguém pode tirar. Amém? A alegria da presença do Senhor, a alegria do perdão de pecados, a alegria de estar
eternamente na presença do Senhor, em paz, desfrutando seus cuidados. Ninguém poderá tirar a nossa alegria. No tempo presente, a gente passa por dificuldades. Não é todo dia que a gente está super animado com tudo que aparece. Algumas coisas chegam para nós, nos desafiam o nosso ânimo, né? Nos entristece. Muitas vezes a gente tem situações desse tipo, mas da gente lembrar que o que o Senhor tem para nós é eterno. Amém? Amém? Esse sofrimento, ele é passageiro, está com os dias contados para a glória do Senhor e a alegria de todos nós. Amém? Dói agora, desafia agora, cada um de nós, é verdade, mas está com os dias contados. Apocalipse fala para nós que as primeiras coisas já passaram, né? Quando a gente lê lá no finalzinho do livro, quando o reino dos céus está completinho ali, não vai haver mais interrupções. As primeiras coisas se passaram, porque agora a glória de Deus vai estar inundando tudo, completando tudo, e não terá fim. Amém? Amém. Glória a Deus, essa alegria, sem medidas e sem interrupções, glória a Deus, estará disponível para nós eternamente. Hoje já podemos desfrutar dela, mesmo que parcialmente, mas a gente consegue sim ter essas experiências, experimentar. Ora uma bênção recebida, ora uma palavra do Senhor que Ele fala e toca o nosso coração, nos impacta e nos anima e nos alegra. Glória a Deus, glória a Deus. Então a gente tem motivo sim de nos alegrarmos diante do Senhor, de cultivarmos vozes de júbilo. Glória a Deus por isso. E quando a gente continua caminhando no texto, ele fala um motivo aqui, ó. O Senhor, aqui, nas tendas dos justos a voz de júbilo e de salvação. É por isso, caminha de mãos dadas a pregação da palavra. Hoje, a gente já está no Novo Testamento, então a gente já tem conhecimento da salvação em Cristo Jesus. Nós podemos já anunciar o Senhor Jesus, que o Senhor Jesus tem para cada ser humano a palavra de salvação. Amém? Amém. E nós louvamos aqui com o hino 203, que tempo é esse? É tempo de marchar e anunciar a palavra de salvação. Há muitas pessoas gritando, queremos luz, porque ainda estamos distante do Senhor e não temos discernimento na vida. E o Senhor nos dá discernimento. Amém? O Senhor ilumina o nosso andar. Isso é salvação do Senhor. É salvação para nós, agora e depois. O Senhor, desde já, manifesta a sua salvação. E nós vamos lembrar, a salvação nossa vem através de Cristo Jesus, que nos reconciliou com Deus. Ninguém precisa viver mais longe de Deus. Glória a Deus por isso. Glória a Deus. Muitas pessoas que ainda não abriram o coração para Deus vivem um vazio dentro do ser. Busca sentido para a vida em outras coisas. Mas é só Deus que pode preencher esse sentido da vida. Busca às vezes numa bebida, em jogos, no dinheiro, até na fama, em coisas que são passageiras. Pode até dar uma alegria passageira. É só passageira. Não garante a alegria eterna. Então a gente não pode se iludir. Amém? A alegria verdadeira está em Deus. A salvação está em Cristo Jesus. E essa alegria que o Senhor nos dá, ninguém poderá tirar. Ninguém poderá tirar. Aqui diz para nós que a destra do Senhor faz proezas. Por isso que a salvação em Cristo chegou até nós. Porque o Senhor quis nos salvar. Amém? Olha só, a destra do Senhor, né, sua direita. Aí a gente lembra que o Senhor é rei. Ele é rei. Imagina, ele tem poder, ele governa. Lembra da figura de um rei que está sentado no trono? Muitas vezes o que ele tem na mão? Um cetro. Que quer dizer que ele tem poder e autoridade. Ele decide situações.
Assim é Deus para nós. Ele decide e muda a nossa vida. Ele decide, resgata a nossa história. Glória a Deus. Sabe o que o Senhor decidiu? Nos salvar. Decidiu nos salvar. Decidiu se fazer homem. Sentir as nossas dores. Viver os nossos limites. Mas não ceder para o pecado. Viver os nossos limites e entregar a sua vida para o nosso resgate. Glória a Deus, a salvação em Cristo Jesus. Amém? A salvação. Vamos continuar festejando. Será que a gente conseguiria fazer o que Cristo fez? Não. Ele não tinha pecado. Entregou seu sangue para nos perdoar. É um sacrifício para que nós não morrêssemos a morte eterna. Ele morreu em nosso lugar. Jesus é o nosso Salvador. Como diz também em João, ele é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Glória a Deus, glória a Deus. Temos um Salvador. A destra do Senhor faz proezas. A destra do Senhor se destaca. Olha o que diz no versículo 16. A destra do Senhor se eleva. Ela é diferente. Não é igual de um rei passageiro. Esse decide por uma nação. Decide. Mas Deus decide por toda a humanidade. Amém? Amém? E o que Ele nos oferece, ninguém pode tirar de nós. A bênção que Ele nos dá, ninguém pode tirar. Glória a Deus. O resgate que Ele faz da nossa identidade, ninguém pode mexer nisso, ninguém pode tocar. O Senhor resgata a nossa vida como filhos e filhas de Deus. Glória a Deus por isso. Ninguém pode mexer nisso. Amém? Amém. A gente até lembra, situações mudam, mas a nossa identidade não. Amém? A gente vive, imagina as estações do ano, né? A gente vive tempo de primavera, olha que legal as flores aí, chegando, deixando tudo muito bonito. Depois a gente tem o verão e tem também os frutos, o calor, a chuva com abundância. Mas tem também o tempo do outono. É necessário uma faxina, é necessário tirar as coisas que não tem mais vida, né? E tem o tempo do inverno. Então a gente entender que a vida é dinâmica também para nós. Mas o Senhor não muda. Amém? A nossa identidade é a mesma. Na primavera, no verão, no outono e no inverno. Em cada situação. Em qualquer situação. Que isso possa te dar segurança. Amém? Lembra quem é o Senhor para você, em nome de Jesus. E eu gostaria de lembrar mais um pouquinho sobre a salvação. A gente fala assim, a salvação eterna. Mas ela já tem expressões no tempo atual. A começar da nossa paz com Deus. Nós somos salvos e somos unidos com Deus. Como diz lá em Romanos, justificados, pois, em Cristo, temos paz com Deus. Podemos falar com Ele sem medo. Sem medo, podemos nos aproximar de Deus. E também Paulo usa a expressão que nós somos reconciliados com Deus em Cristo. Reconciliados. Nós estamos agora em paz, estamos de acordo com Deus. Quem conseguiu nos colocar de acordo com a vontade de Deus? O Espírito Santo. O Espírito Santo, que trouxe a obra de Cristo para você e para mim, que nos permitiu ter essa experiência. Quando o Senhor falou ao nosso coração dizendo, os teus pecados estão perdoados, você está reconciliado com Deus, agora você tem paz com Deus. Amém? Amém? Que dia especial, que dia maravilhoso, quando o Senhor nos resgatou do pecado. Glória a Deus, glória a Deus. E no dia a dia, nós vivemos outras expressões da salvação. Nessa convivência com Deus, Ele fala conosco, nos dá direção.
Quando não sabemos o que fazer, o Senhor dá a direção. O Senhor nos fala o que fazer através da sua palavra. Ou no profundo do nosso ser Ele fala. Ou através de uma pregação o Senhor fala. Através de testemunhos o Senhor fala. Através de canções inspiradas o Senhor fala. O Senhor nos livra do tempo presente de ilusões, de quedas, de tentações. Vai nos salvando diante de cada desafio que aparece. Glória a Deus e alegria nossa. Glória a Deus. Mas o Senhor faz mais ainda, irmãos e irmãs. O Senhor faz mais ainda. É muito bom que a gente lembre, que isso fique muito claro para nós. Eu sei que eu já falei sobre isso aqui na mensagem. Já foi falado através dos hinos que nós cantamos. O Senhor salva. Amém? O Senhor salva. O Senhor nos salva de uma sentença que era eterna. Sentença, imagina assim, é o que o juiz falou. O juiz falou, está resolvido o assunto, não é? Uma causa estava sendo julgada. O juiz sentenciou. O que vai acontecer é isso. Entende? E a palavra nos julga. Ela nos adverte o seguinte, que o ser humano pecou. Todos pecaram, estão destituídos da glória de Deus. A sentença que nós tínhamos era de condenação, de tristeza eterna, de sofrimento eterno, de dor eterna, de solidão da presença de Deus. Quem resiste isso? Quem deseja isso para a vida eterna? Tenho certeza que ninguém vai escolher isso. Ninguém vai escolher. E não é o que Deus tem para nós. Amém? Amém? O Senhor viu o que estava sobre cada ser humano. Toda a humanidade. Vou repetir. Todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Como voltar para a glória de Deus, a vida plena e abundante, a vida em paz com Deus e reconciliada? Cristo Jesus. Amém? O Senhor nos deu a salvação. Por isso que nas tendas dos justos há voz de júbilo e de salvação, porque a destra do Senhor faz proezas, a destra do Senhor se eleva. Eu escolhi te salvar. Escolhi te salvar. Se alguém nessa noite ainda não entregou sua vida a Deus, entrega. Amém? Hoje é dia de salvação. Não há tempo a perder. Ninguém sabe o que será amanhã. Hoje é dia de escolher. Hoje é dia de decisão. Amém? Escolha ser salvo em Cristo Jesus. Escolha ser salvo em Cristo Jesus. Quando a gente lê versículo 19, abri-me as portas da justiça, entrarei por elas e renderei graças ao Senhor. Precisamos dessa porta da justiça, é o Senhor Jesus quem nos justifica. Versículo 20, esta é a porta do Senhor, por ela entrarão os justos. E o Senhor Jesus se apresentou a nós. João 10. Eu sou a porta. Aquele que entrar e passar por mim, entrará e encontrará pastagem. Encontrará a vida. Amém? Hoje é dia de passarmos pela porta. Hoje é dia de exaltarmos o nome do Senhor pela salvação que temos em Cristo. Para aqueles que já aceitaram o Senhor Jesus como Senhor e Salvador, hoje é dia de renovar a entrega e exaltar o Senhor Jesus. Amém? Amém. Para aqueles que porventura ainda não entregaram sua vida, hoje é dia de decidir, de abrir o coração ao Senhor Jesus e dizer: eu preciso do teu perdão. Eu preciso ser lavado espiritualmente pelo teu sangue que foi derramado na cruz. Sozinho eu não tenho como me purificar do pecado. Mas eu aceito a oferta de Deus, de me lavar, de me dar um lavar regenerador, um lavar que transforma a minha vida, que me resgata. Eu aceito a salvação em Cristo. Amém? Amém. Assim seja, que nós possamos neste momento, numa atitude de oração,
renovar a nossa entrega ou entregar a nossa vida ao Senhor. Porque o que o Senhor tem para nós é salvação. É uma vida eterna na sua presença, em paz, em alegria, para que a festa, o regozijo que a gente já experimenta hoje possa ser o quê? Eterno. Amém? Amém. Vinde ao Senhor. Quero convidá-los todos a se colocarem em pé e que nós possamos fazer esta oração em nome de Jesus. Senhor Deus, te louvamos, Pai, pela vida nova que o Senhor nos oferece em Cristo Jesus. Sozinho, sem o Senhor, a nossa vida não tem sentido. Ela é pobre de significado, Pai. Ela é cheia de ilusões, de dores, de confusão. Oh, Deus Santo, mas no Senhor há solução. No Senhor há o caminho, a verdade, a vida verdadeira. Oh, Deus Santo, no Senhor há perdão, no Senhor há paz, no Senhor há cura. No Senhor, Pai, nossa vida é preenchida, é resgatada, tem sabor, tem alegria, tem paz, paz indescritível. Santo, santo é o Senhor, santo é o Senhor. Oh, Deus Santo, nós sabemos que a morte chegou para todo ser humano, Pai, e que sozinhos nós não tínhamos como vencê-la. Mas o Senhor morreu a nossa morte na cruz. Essa morte simboliza o resgate da morte eterna. O Senhor sofreu em nosso lugar para que a gente não tivesse mais esse sofrimento eterno, para que pudéssemos desde já ser reconciliado contigo. Amém. Nós te louvamos, Pai, por esta entrega, por esta substituição, porque Jesus morreu em nosso lugar. Ó Deus Santo, nós queremos declarar mais uma vez: o Senhor Jesus é nosso Senhor e Salvador. Amém. Pela porta que é Cristo Jesus, nós encontramos a salvação eterna. Ó Deus Santo, pelo perdão de pecados que nos alcança, temos alegria e paz indizíveis, indescritíveis. Hoje podemos, Pai, tentar falar alguma coisa, podemos ter mesmo o nosso coração alegre no Senhor, é verdade. Mas a alegria que o Senhor tem para nós, nem ouvidos viram, nem ouvidos ouviram, nem olhos viram, Pai. Nem jamais penetrou em coração humano aquilo que o Senhor tem reservado para nós. Recebe adoração, Pai. Recebe toda exaltação. Porque nós sabemos, Pai, que o Senhor é a medida. E quem pode calcular, Senhor, o que o Senhor tem para nós eternamente. Ó Deus Santo, se alguém que hoje está entregando a vida ao Senhor, Pai, nós estamos aqui em concordância. Ó Deus Santo, acolhe essa vida, acolhe esse coração, Pai. Marca o mesmo nome desta pessoa, Pai Santo, no livro da vida. Ó Deus Santo, todos nós aqui, Pai, nessa oração expressamos unanimidade. Recebemos o Senhor Jesus como nosso Senhor e Salvador, que dá uma vida nova para nós. Assim seja, Pai. Obrigada porque o Senhor escreveu os nossos nomes no livro da vida. E lá, Deus Santo, está registrado que nós temos no Senhor vida eterna. E viveremos na Tua presença, jubilosos, em festa eternamente, para a glória do Senhor, Pai, e a alegria de todos nós. Recebe adoração, Pai, e exaltação do Teu santo nome, em nome de Jesus. Amém, amém. Glória a Deus, glória a Deus. Eu gostaria de fazer uma pergunta. Eu não fiz antes, mas preciso fazer agora. Há alguém que nessa noite entregou seu coração a Cristo pela primeira vez, que hoje aceitou o Senhor Jesus como Senhor e Salvador? Eu gostaria de conhecer, só me dá um sinalzinho para eu poder saber se alguém, porque a gente precisa ter um cuidado muito especial com quem está começando a caminhada com Deus. Amém? Alguém está vendo? Alguém dá um sinalzinho aí? Não. Então tá bom. Então todos renovaram. Amém. Então se alguém que está assistindo, ouviu a mensagem pela internet e recebe o Senhor Jesus como Senhor e Salvador da sua vida,
Escreve nos comentários aí pra Raquel, pra ela entrar em contato com a gente poder te ajudar na caminhada com Deus, tá bom? Deus abençoe. Amém. E o pastor Fernando, tá bem? E a oração do Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal. O teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. E que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai Todo-Poderoso, a doce e eterna comunhão e intercessão do Espírito Santo, sendo derramado copiosamente sobre os seus lares, sobre todas as famílias representadas, sobre todas as fogueiras reunidas nesse instante, e sobre toda a humanidade, sobre todo o teu povo espalhado sobre a face até hoje e por todo sempre. Amém. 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 Alguém tem alguma...